¿Vas a pio? Tá me ouvindo? Oi. E agora? Ei, som. Oi, bom. Bora que daqui a pouco vou comprar um lanche. Quê? Chegou, daqui a pouco eu vou comer. Tá de brincadeira, né? É claro. Comeu uma lasanhona, agora vou comer um lanchinho. Cara, tá gostosinho jogar isso aqui, viu? Tá gostosinho. Tá, cara, eu. Nossa. Consigo nem. Tá discutindo com a mulher já? Eu? Ah, porra. Não. E? Quem manda que sou eu. Tá certo. Ah, os caras dando risada na sua cara, ó. Quem? Não. Ai, miápica. Hã? Ué, chegou. Traz aqui pra miápica. Mim, porra. Não, quem manda que sou eu. Já era. Tem essa não. Boga. Olha o nome do cara, Bidolido. O cara jogou comigo aqui a última partida. Ô Fábio. Oi. Você tem ideia? Eu tô usando o microfone do meu headset agora. Tá funcionando normal. Agora tá bom. Mata, mata, tem aqui. Faça um cara de mal. Hora de café. É, tem hora que nós. As vans do CDF aqui, cara. Hã? As vans do CDF aqui, umas vans em amarelo. Tomamos a liderança! Já? Que isso? Tá na praia do nosso time. Uhul!
sniper, velho. Sniper, filha da puta. Lançando granada! Esse mapa aqui é grande pra caralho, mas aqui dá pra ser 20 contra 20 fácil. Pior, cara. Eu não encontrei com ninguém até agora, pra você ter ideia. É encontrar e morrer. Carregando. Vou seguir. Baleia? Thanks very much. Só não trouxe o negócio pra mim, tá? Não, deixa aqui. Não, deixa aqui, deixa aqui. Oh, pensei que era o Fábio, que isso? Para não. Que, você tem bala de você? Já morreu já, mano. Pra confirmar a morte. Aliado, que você tá vendo aí? Hã? Nossa, do mesmo lugar que a gente veio lá, ó, tá vindo uns caras lá. Três tinha um. Tinha um de motinho, matei e veio mais três por trás dele. De moto? É. Tem um quadriciclo. Fortnite, rapaz! Carregando! Recarregando! Ó, oh, dois Fortnite, mano! Atingido! Ah, perdi a treta! Mano, os caras estão com uma treta aqui, velho! Tem mais bala que eu! Um grande costume! Opa! Nossa, liguei o drone aqui, como é que eu saio dele? Inimigo no pátio. Saí. Não sei. Recarregando. Vou seguir. Levante inimigo acima. Radar pessoal inimigo nos ares. Inimigo no domo do palácio. Falta comer aí em cima aí, cara. Oh, matou. Palácio é nosso. Palácio é nosso. Oh, matei, roubei aqui. Roubei. Mete bala. Aqui, aqui, aqui. Matei. Caralho. Tem um sniper. Tem um sniper aqui, a grana lá. Ih, caralho. Fuzilaram, maluco. Ai, é minha! Mano, nem põe a cara, tem dois snipers, nem põe a cara. É pôr a cara e tomar um tiro. Eu vou lá pegar esse filho da puta. Vou lá pegar isso. Fante inimigo acima. Dei dano nele, hein? Ó, o carinha
nada, matei outro gostoso, grande gostoso. Toma essa bala na sua cara. Internetzinho aqui tá um bicho, velho. Nossa, mano, morri, cara. Míssil cruzador inimigo iminente. Olha o míssil, que ele já o cara aqui tá no míssil. Matei ele. Como que eu... Eita porra, a Claymore dele ali, ó. Ele tava usando o míssil? Tava. Esse míssil aí, você puxa um tablet, né? O cara puxa um tablet assim e o bagulho vai, tá ligado? Na telinha. Aham. Aí ele, tipo... Ele, é como se fosse uma câmera lá no míssil. Aí ele vai escolhendo os alvos, tá ligado? Não sei se você já usou esse bagulho. Eu sou ruim, né, mano? Então tem que... É só você escolher lá, ele é pouquinho... Consegui. Pouca skill você pega. Onde eu tô aqui, ó? Opa! Te seguindo. Tá mentindo aqui, mano. Peguei. Carregando. Aí. Eu tô mirando lá no outro, lá. Tinha um cara lá, mas ele não pode mais dar cara. Enviado. Olha lá, o nosso de escudão foi lá pra cima dele, lá. Ah, vamos embora. Inimigo no domo do palácio. Alvo avistado. Nossa, headshot. Headshot, meu headshot. Opa, aqui não dá. Opa. Fogueiro, pegou. Pacote de ajuda amigo a caminho. Mano, olha o tanto de mapa que tem aqui pra trás aí. Tem pra caramba. Nossa, nunca que vai ter... Nunca que vai ter uma guerra. Ai, quase morri com o bagulho. Quanto que é? 10? 10, 10? Quanto que é? O quê? É 10 contra 10. Caraca, você tá me dando tiro. Tô cego. Fiquei cego, cara. Menos de um minuto. Estamos ganhando esse combate. Levante o inimigo acima. Perdemos a liderança. Inimigo no domo do palácio. Ó, no domo do palácio é sniper, hein? Levante o inimigo acima. Sobre-ataque! Tô vendo você! Estão atirando em mim! 30 segundos! Tempo esgotado! Vamos indo! A gente tá na liderança! Ai, ai, ai! Inimigo nos contêineres de carga! A gente tá perdendo o controle! Vante! Ataque de dispersão amigo iminente! A gente tá no controle! Perdemos a liderança! Nossa, perdi. Nossa, mano. É porque eles chamaram por último isso daí, cara. Junte os corpos e reporte para a base. É porque eles chamaram por último isso daí, cara. Sacanagem. Ó! Tô ainda no grupo, Kai? Ah, o jeito é cair.
Fábio? Bugou, tem dois online. Tá falando que não tem nada online. Aí, agora deu. Voltou o bug. E agora deu. Olha lá, tá falando que eu saí do grupo aqui embaixo, aqui no chatzinho, né? Avante inimigo acima. Mata-mata em equipe. Vem eles, ataque. Recarregando. Vem ataque. Opa. Ah, vem dois aí, dois não dá, né? Nossa, mandei de cara com o maluco aqui. Ninguém. Nossa senhora, tá difícil agora, hein? Vamos lá. Thank you.
Ataque de destruição em inglês. Cubram! Nossa, agora? Minei. Vante inimigo acima. Matei. Olha lá, você salvou o Sabino. Do lado. Ué, porque eu quase morri, meu. Encontrem a coragem de vocês e a vitória virá. Tô no grupo ainda? Alessandro mandando o vídeo do jogo que ele falou lá. De zumbi. Qual que era mesmo? Caralho, mano. Puta, eu não lembro, mano. Eu lembro que ele falou mesmo. De zumbi pra caralho, ele falou. Ah, é DayZ, não é? DayZ? World Wars, é isso. É, DayZ, né? DayZ. Vou mandar pra ele aqui, compra o jogo, caralho. Não é possível, é outro com americano essa merda? Ai, desculpa, gente. Não, esse mapa não, velho. É, não. Esse mapa sim, meu amor. Pronto, então se carrega nós aí, parceiro. Meu irmão, ninguém tem culpa de tu ser ruim, não, porra. É, deu mal aí. Oxe, cara, aí. Atendido, Timão 2. Hammer avistou aquela posição. Alvo localizado. Oxe, mas menino. Tô dizendo menino. Coalizão. Nossa, que agora é que fodeu. Mata-mata em equipe. Os Timão Dogs vieram brincar. Agora não é tá. Fudido. Tô com você. Ó, sniper. Já tá lá do outro lado. Os caras ficam no camperzinho lá. Vamos lá, vamos buscar eles lá, vai. Perigo próximo. Aí. O cara tá escondido aí do seu lado, Fábio. Agachadinho. Inimigo no complexo. Perdemos a liderança. Cadê? Vem. É, não vai dar, não. Segurar aqui na reta.
bala. Pegou a bala. Acabou a bala, cara. Demora demais pra carregar. Radar pessoal inimigo, ativo. De sniper que eu faço aqui, velho. Alvo ali. Arma de sentinela inimiga ativa. Faço nada. Opa. Faço nada. Radar pessoal inimigo ativo. Alvo pacote de ajuda inimigo a caminho. Porra, mano. Tava numa torre, porra. Deixa eu trocar a parada. Acabou por hoje. Se arrumem, RPP. Porra.
que esse cano faz aqui? Não, falei não. Tu tá com uma rola dentro do teu ouvido, então só pode. Não falou pra mim não. Não. Ah, o quê? Eu também joguei. Aham. Tu e eu que joguei ontem. É porque é mesmo. Nada de esquece, tá bom, isso é meu raro, mas né, dá pra fazer muitos killzinhos. Rapazé, não agita pra não ficar. Cala a boca, mané. Dentro da igreja. Dentro da casinha. Matei! Opa! Igreja, cara. Não. Cara, mano. Não nem brincar, velho. Porra, mano. Tem um aí, ô Jean. Tem um aí. Tomou a liderança. Filha da puta. Foi brabo agora. Cadê? Estamos perdendo o controle. Desculpa, gente. Ah, foda-se. Vou atrás de você. Jogando bem. Cheguei. Fante inimigo acima. Tá que passou. Olha aqui a galera aqui, hein, mano. Fante aliado acima, começando o barril. Caralho. Estamos no comando aqui. Bicho chato, mano. Ah, errei a granada. Estamos perdendo o controle. Que cego, pô. De novo? Tá no cu esse jogo, mano. Mas que pote, cara. Maluco. Mandar o pessoal do inimigo acima, tá seguindo alguém? Cegou duas vezes, cara. Tá. Ataque de dispersão inimigo, se cubram! Tá seguindo alguém? Que buceta, viu? Ah. Porra!
inimigo acima. Recarregando. A gente tá dentro da acima, começando a varredura. O povo tá dentro do celeiro, lá na casa do caralho. Cara, o cara tá dominando mesmo, cê é louco. Morreu pro cara já. Morreu. Ah, tá em cima. Pô, como é que sobe aqui? Assim, ó. Viu? Olha o corpo dele aqui fora. Será que voou longe? Pacote de ajuda inimigo a caminho. Tem um cara vindo por aí, Marinho. Cadê? Ai, não vai me matar. Ai, ai. Ah, se escondeu. Cara, não vai matar não? Anti-erge inimigo, perdemos o radar. O inimigo pediu entrega aérea de emergência. Andar pessoal do inimigo acima, tá seguindo alguém? Aqui não sobe não? Ai, quase que eu morro. Sob ataque! Matou, Pedro? Cara, morre, viado! Ataque de dispersão no meio, se cubram! Ah, tem um cara dentro da casa vermelha aí. Caralho, morre? Pelo amor de Deus! Inimigo ativado. Uma galera ali, hein? Inimigo na igreja. Agora o pessoal do inimigo acima, tá seguindo alguém. Piano do caralho. Tá tomando pra caralho. Pô, deve tá perdendo agora que eu vi. Pega uma arma normal aqui. Aqui na casa da frente do spawn. Infante aliado acima, começando a barrer. Infante inimigo acima. A gente tá ganhando, porra. Os seus ferimentos, voltaremos em breve. Cara, essa... you
esquema melhor aqui, que esse aqui tá... Não vai dar pra ficar até amanhã cedo jogando. Tá muito desconfortável. Mas tá durando bem, eu acho que o perna. Eita! Tá pra cá. Vai! Containers de carga. Míssil cruzador inimigo iminente. Radar pessoal inimigo nos ares. Estamos perdendo terreno. Vamos retomar. Pacote de ajuda amigo a caminho. Inimigo nos containers de carga. Tenho que recarregar. Vem ali! Wilson aliado a postos, começando a varredura. Nossa senhora, o cara vem por trás, cara. Ataque aéreo, precisou inimigo no caminho.
matei ele. Avante aliado em frente. Claymore, planta. Vitol. Ataque de dispersão amigo iminente. Dispersão amigo iminente. Vitol aliado nos ares. Dentro estão, hein? Nossa, aqui ó, tá subindo, tá na escada aí. Na escada tem várias escadas. Vante aliado em frente. Inimigo no pátio. Assistência tá bom. Ataque aéreo de precisão aliado a caminho.
detonador aliado. Menos de um minuto. Leva essa. Inimigo no pátio. Peguei. Pacote de ajuda à sua caminho. Nossos inimigos nunca esquecerão esse dia. Matei um, rapaz. Ainda menos. Loucura. Queima rosca, gente. Aliado em frente.
inimigo acima! Inimigo no barril! Passa por aqui, pô. Tô louco. Fósforo branco inimigo chegando. Tô louco. Você não morreu não, Fábio? Eu não. Nossa, estourou do nosso lado, hein? Nossa senhora, cara. Radar pessoal do inimigo nos ares. Então o inimigo na órbita. Vamos que inimigo acima. Míssil cruzador inimigo iminente. Radar pessoal inimigo nos ares. Sniper? Pegaram ele, pegaram ele. Te pegou? Que isso, cara? Vamos lá, vamos lá, vamos ver quem a gente vai apontar de novo. Aqui. Opa, jogaram aqui. Ah, o cara vem por baixo, mano. Ataque aéreo de precisão, inimigo a caminho. Se cubram! Lance inimigo acima! Ó! Mas voltaremos ainda mais fortes. Loucura, mano. Inimigo nos ônibus.
Google. Holy shit, Mike. Google aqui, mano. Os gringos. Los gringos. Não, não, não. Não gringo. Los gringos chegaram. Los gringos. Simão 2, câmera avistou aquela posição. Alvo localizado. Aguarde para perigo próximo. Bom empate. Deixa ainda. Mandando mais. O grupo partiu. Blindado dele caiu. Foco na infantaria. Pegando fogo ainda. Tem fogo. Vieram brincar. Tô te cobrindo. Proteja sua retaguarda. Cara de carrinho aí. Trocando pentes. Boa essa. Aí, mão preparada. Tô te cobrindo. Mando pentes. Tô te cobrindo. Inimigo ativo. Vante inimigo online. Pessoal inimigo, a gente tá na liderança. Nossa, mano. Vante inimigo online. Marcando alvo do aliado. Vante inimigo online. Tô te cobrindo. Aliado a postos.
Avante aliado a portas. Ataque aéreo de precisão aliado. Recarregando. O inimigo tomou a liderança. Merda! Inimigo perto da encruzilhada. Olê! A gente tá na metade do caminho. Continuem lutando. Opa, é o Fábio. Desgraçado. Opa. Tô te cobrindo. Alvo avistado. Com pouca munição. Pouca munição, cara. Não tem munição aí pra pegar. Isso, um cruzador aliado a caminho. Opa. Sob ataque! Aposto. Vante inimigo online. Vante aliado a postos. Tô com você. Radar pessoal inimigo ativo. Tô te cobrindo. Corri pro cara, mano. Aqui em cima, aqui. Começando. Radar pessoal de... Pacote de ajuda inimigo a caminho. Inimigo no topo do palácio. Menos de um minuto. Continue assim. Estamos quase... Ataque aéreo de precisão a caminho. Contato! Nossa,
Tô te cobrindo. Míssel cruzador inimigo, mine. 30 segundos. Concussão lançada. Inimigo no domo do palácio. Eu acho que o cara ia passar o maluco na faquinha ali, mano. Os Demons jogaram a merda no ventilador dessa vez. Bom trabalho. Inimigo no prédio destruído. Pessoal inimigo nos ares. Shhh, fudeu. Fábio tá por aí ainda? Plante aliado acima, começando varredura de radar. Aviso, ataque aéreo de...
passar na faca. Cacete, mano. Inimigo na barbearia. Ai, carai. Mais rápido! Ataque aéreo de precisão inimigo, se cubram! Ele tá aí perto, um sniper, Fábio. Recarregando! Ah, me acertaram! Ataque de dispersão inimigo iminente. Se cubram! Inimigo perto do centro. Radar pessoal inimigo nos ares. Está seguindo alguém. Nossa, mano, acabou a bala. Inimigo perto da rua principal. Inimigo na cafeteria.
Ataque de dispersão inimigo iminente. Se cubram! Nossa, de cara. O dia acabou, mas você não. De pé, soldado. Voltou, mano? É deixado mudo aqui. E eu passando a cal pra você sempre. Mas, né? Aí não há ventilador em sua equipe. Que esperava, hein? Tengo pillado. Eco. En esta voy a desempeñarme de mejor manera que la de anterior. Ya, bueno, eso quedamos entonces. Chile. Puta, las escobetas ya no están tan buenas, weón. Ó. Um de sniperzinho. Mata, mata, a gente faz o quê? É muita coisa, né? Os Demon Dogs vieram brincar. Vários. A gente tá na liderança. Inimigo dentro de quatro. Perdemos a liderança. Claymore. Radar pessoal inimigo aqui. Ah, esse aqui morreu.
pente! Fábio, caiu, Fabito. Desligar a internet do Fábio, não é possível. Travou tudo lá, mano. Eu caí do faquinha, não faquinha não, vou pistolinha mesmo. Mata-mata em equipe. Ameaças inimigas na AO. Armas pegando fogo. Aliado acima, começando uma pacote de ajuda inimigo a caminho. Me acertaram! O cara veio atrás, mano. Inimigo a caminho, mais rápido! Anti-R inimigo online. Thank you.
radar. Plante inimigo acima! Nossa! Só buguei ele, mas não deu. Plante aliado acima! Corretura de radar! Ataque de dispersão aliado. Nossa! Maluco, ó. Ó. Começando a captura de radar. Radar pessoal inimigo nos ares. Tá seguindo ao centro. Inimigo perto do centro. Vante inimigo acima. A gente tá perdendo esse combate. Voltem a partida. Inimigo perto da cabine. Vante aliado acima. Começando varredura de radar. Opa. Volte a atacar depois. Parece offline pra mim, Fábio. E o nome que tá falando ali, ó. Olha lá, tudo ao contrário. Olha lá, tudo errado. Sei lá. Não consigo ler. Aptec. O meu. Oi. Ó, meu. Já dei. Já dei. Mano, o meu é o Grink, que é esse aqui, mano. Estou ao outro lado. Varanda esquerda, parede baixa. Nenhum tiro. Que há, hein? Ó,
Nossa, filho da puta. Me acertaram! É tocadinho, hein? Caralho? Tomamos o controle! Caralho, mano, onde que saiu essa praga? Ah, vim de dentro. Acertei, vou colocar caro, o cara me vê, mas é louco. Só um susto. Radar pessoal, inimigo nos ares. Ataque de dispersão e... pacote de ajuda amigo a caminho. Aliado acima, começando varredura de radar. Radar pessoal inimigo nos ares. Tá seguindo alguém? Míssil cruzador aliado lançado. Inimigo na área. Radar pessoal inimigo nos ares. Tá seguindo alguém? Você perdeu a liderança, soldado. Mais rápido. Nossa, o cara escondeu. Inimigo no armazém. Radar pessoal inimigo nos ares. Tá seguindo alguém? Vant-R inimigo online. Radar pessoal inimigo nos ares. Tá seguindo alguém? Vamos de controle.
voa, hein? Inimigo perto dos trilhos do trem. Ô louco. Tá roubando a bala pro CT, eu não vi. Começando varredura de radar. Ataque de dispersão aliado iminente. Ataque de dispersão aliado iminente. Continue lutando, tá na mão. Opa. Pacote de ajuda amigo a caminho. Caraca. Aí não deu. Aqui pariu, que mentira na porra, mano. Radar pessoal inimigo nos ares. Tá seguindo alguém? Tô te cobrindo. Ali! Peguei movimentação! Missão cumprida! Nota 10! Toma, filha da puta! Ó! Casada final. Começando missão ofensiva, 3-1. Entendido, Dimo 1-2. Hammer avistou aquela posição. Algo localizado. Aguarde para a posição. Mata-mata, equipe. Saiam já daí. Promovam a defesa. Todo um clarão! O inimigo tomou a liderança.
seguro. Estou carregando, aguarde. Levante inimigo acima! Cara, é encaixadinho, mano. Inimigo perto da chaminé. E tá ali ainda. Levante inimigo acima! Nossa, o cara me dá uma facada! Olha! Amigo online. Inimigo no armazém. Recarregando.
Ela mata demônio, hein, velho? Obrigado, pessoal, velho. Vanque amigo online. Boas balas do pente. Tô só na pistola aqui. Preciso achar missão. Thank you.
Mata-mata em equipe. Vocês estão autorizados a perseguir todos os alvos. Ali! Peguei! Tomamos a liderança. O inimigo tomou a liderança. Pessoal inimigo, até rede de precisão a caminho. Inimigo perto do CRT. Ataque. Continuem lutando! Thank you.
matei. Levante inimigo online. Ataque aéreo de precisão a caminho. Arma de sentinela aliada online. Alarme pessoal inimigo ativo. Perdemos a liderança. Ataque de dispersão inimigo iminente. Lançando fumaça. Recarregando. Concussão lançada. Ali, vamos logo. Recarregando. Você perdeu a liderança. Pegue de volta.
Ixi, aí é top, hein? Pegando fogo ainda, tem fogo. 06, Jaguar 41. Vou ter que selecionar um de fogo, cara. Selecionar um é diferente aqui, cara. Tô carregando, aguarde. Vou pegar um. Mata-mata em equipe. Os Demon Dogs vieram brincar. Vai esse aqui pra ver. O que dá? Deu merda. Clarão lançado! Tomamos o controle. Trocando pente. Inimigo na entrada da caverna. Tomamos a liderança. Desgraçado, atirou em mim. Vante aliado, aposto. Tô te cobrindo. Inimigo na entrada da caverna. Perdemos a liderança. Lutem mais! A gente está na liderança. Recarregando. Opa, tomei um tiro. Boa. Ficaram! Os caras tá escondido, hein? Não quis jogar dentro da caverna, mano. Perdemos. Não tem mais. Você escondeu. Vante inimigo online. Tomamos a liderança.
Levante e é ativo. Inimigo perto do centro. Nossa, o cara caiu ali, eu vi. Me avisaram! Vante aliado, apostos. Eles estão aí embaixo. Os caras estão escondidinhos mesmo. Ah, tá aqui mesmo. Pra cima deles lá então. Ataque, atenção inimigo iminente. A gente tá na metade do caminho. Continuem lutando. Ataque de dispersão aliado iminente. Perigo próximo. Aliado, apostos. Entrada da caverna. Mano, cadê o cara? Cuidado onde você atira. Tá ficando lá no spawn, lá na janelinha. Tá, tô vendo. Me deixou zoado, cara. Dois? Aí fudeu. Matei. Na cabeça. Lá de cima eu matei. Inimigo na loja de tapete. Posso vacilar tiro assim, cara? Inimigo no prédio destruído. Clarão lançado. Tira! O cara me acertou um tiro aqui, mano. Recarregando! Menos de um minuto. Opa. Continuem lutando. Estamos quase lá. Vante R ativo. Ali! Peguei movimentação! Tipo lançado! Nossa, me matei, mano. Agora fugindo aliado a caminho.
30 segundos. Tempo quase terminado. Ataque, dispersão aliado e blinde. Perigo próximo. Pronto. Ótimo trabalho. Prepare-se. Nossa! Ó. Ah, não matou. Não matou o outro, ah, cara. Que cara mosca, velho. Algodão doce. Assim mesmo, sem nada. Chegou. Começando varredura de radar.
Inimigo derrubado. Recarregando. Vedação no primeiro andar. Recarregando. Clarão lançado. Inimigo perto da rua principal. Pacote de ajuda amigo a caminho. Ataque de dispersão inimigo iminente. Se cubram. Pacote de ajuda amigo a caminho. Ataque de dispersão inimigo iminente. Se cubram. Ataque de dispersão aliado iminente. A gente está perdendo o controle.
nos ônibus. Bater em você e nem vi nada, nem pensei. Eu só escutei os barulhos e falei, que porra é essa? Eu olhei, já tava caído. Inimigo perto da volta. Pacote de ajuda inimigo a caminho. Louco, do lado aí, Fábio, do lado aí. Cuidado. Bande inimigo acima. Inimigo nos ônibus. Estamos pra trás. Vem a trooper. Fiquei preso na pilastra aí, não, né? Inimigo no andaime. Andaime. Bande aliado acima. Começando uma retorno de cavar. Pacote de ajuda. Bande inimigo acima. Menos de um minuto. Recarregando. Volte a atacar depois. Ó. Mata-mata em equipe. Ameaças inimigas na AO. Armas pegando fogo. Recarregando. Passamos à frente.
material perigoso. Pacote de ajuda inimigo a caminho. Restaurante. Estamos a meio caminho daí. Plante aliado acima. Testando varredura de radar. Inimigos na área. Seu cruzador aliado lançado. Inimigo na estação do bonde. Recarregando. Inimigo perto do centro. Ataque aéreo de precisão inimigo, se cubra! Inimigo perto do centro.
de aliado acima. Começando varredura de radar. Arma de sentinela inimiga ativa. Pacote de ajuda inimigo a caminho. O cara do escudão, mano, ficou segurando os tiros da sentinela, filho. O bagulho é louco. Aí, ó. Levante aliado acima, começando varredura de radar. O mesmo que fez a limpa de pistolinha lá dentro. Puta que pariu, esse cara é foda. Tá no meu time, lógico. Aviso, ataque aéreo de precisão a caminho. Inimigo perto do prédio com material. Entendido, Craig. Movimentação no primeiro andar. Vindo até você do outro lado. Varanda à esquerda, para o espaço. Concussão! Inimigo está lançando! Passou a 100!
Na loja, na loja. Lado, desgraçado! Pacote de ajuda em curso a caminho. Você perdeu a liderança, soldado. Bande inimigo acima. Alvo derrubado. Míssel cruzador aliado lançado. Alvo. Tomamos o controle! Recarregando! Cara, escolha da Xing, mano. Tem um cara no meio dos ônibus, velho. Tô te cobrindo. Você perdeu a liderança, soldado! Clarão lançado! Inimigo derrubado! Acabou a bala. Tenho que recarregar. A gente está na liderança. Você perdeu a liderança, soldado. Inimigo a caminho, mais rápido. Radar pessoal inimigo nos ares. Está seguindo alguém. Aliado acima, começando varredura de radar. Ô louco. Míssel cruzador aliado lançado. Contato. Radar pessoal inimigo nos ares. Tá seguindo a frente. Inimigo no andaime.
frente. Droga. Oi. Vou dormir. Ah, mano, vamos a última aí, mano. Que isso? Sai. Saideira, saideira. Isso. Tá doendo as costas, mano. Tá na cadeira gamer? Cadeira que eu tô aqui, muito ruim. É a cadeira da roda de balanço. Nossa, que dor nas costas, bicho. Cadeira gamer é assim mesmo, cara. Busão, é. Inimigo perto da rua principal. Acima,
peixes. Míssil cruzador inimigo iminente. Ataque de dispersão inimigo. Valeu, né, mano? Vibra 1-1 se aproximando. Droga tradição. Qual é a sua posição? Entendido, 7-1. Alvo avistado. Arma de ação. Mata-mata em equipe. Os Demon Dogs vieram brincar. Nossa, lá em cima, velho. A gente tá verde. Anti-inimigo online. Eita.
Tá, pressionou uma lagartixa. Ai, tem mais um. Subida da escada. O cara tá escondidinho dentro da casa. Seu cruzador inimigo iminente. Eita, eita aí. Pacote de ajuda inimigo a caminho. Inimigo online. Ataque. Pacote de ajuda enviado ao caminho.
seu cruzador aliado a caminho. Já do vital inimigo chegando. Beleza, vamos lá, chega. Cansar, amanhã tem mais. Sei lá, falou então.